E aí, galera, voltando com os vídeos aqui, ó. Voltando com os vídeos aqui. Tava um tempão sem postar vídeo aí. Ó, o carro do meu priminho, vai buscar Buriti. Ó, os Buriti aí do doido, ó. Doido Buriti, ele tá zoadinho aí. Moçando. Ah, Maria, você tá tocando? Vaso na cerca. Sei não. Sei não. Olha os moleques aí, ó. Você vê que ele tá chegando. Chega furioso na folha, maluco, ó. Chega furioso, é isso aqui. Olha isso aqui. Manda um salve, ô. Salve aí pra galera. Bora, bora. Bora, bora. Pipa aí, ó. Pelo menos 200. Amarelo. Cadê os buriti aí, ó? Olha os bolos buriti aí, ó. Só um muito, maluco, ó. Cadê o outro lá? Cadê o outro buriti, ó? Ali, ó. Olha o buriti lá. Alô. Olha o tanto de buriti aqui. Alô. Olha o outro afinal tá ali. Olha os pezão lá. Olha o tanto de pé lá, ó. Isso. Olha os pezão. Olha o ouro. Ó. Tudo? Sol. Quer ir conversando no telefone. Ai! Foi doido aí, ó. O tamanho dessa taleta. Um tamanho da taleta, ó. Então, tá. Ó, pensa. Tem um pipão, maluco, ó. Tô doido. Ó, meio do nada, maluco. Ok. Vamos aqui, ó. Vamos de buriti. Fazer as pipas aí. Isso. Olha, tá de buriti aí, ó. Ó tanto, maluco. Ó tanto. Olha o outro ali. Tanto, vamos fazer uns 100? Por aí. Será? Um 100 pequenininho. A gente dorme pano aqui, não vai ligar. Aí, ó. Que doido aí, ó. Isso aí. Peraí, tem uma sacola aqui, ó. Aí, pava, cara. Ô, mal, tomei a 10 gusta mais, não deu foi tamanho. O mineirinho geradinho que ia ser massa, cara. Muito maluco, Deus. De buriti. Buriti é mato. Tem um lugar certo, pô. Ó, aqui. Ó, o outro ali passando ali no gaio ali, né? Gosta de um pau, ó, você vê. Pô, vocês vão lavar a mão beirando ali, não? Eu não, bora, bora, doido. Vai. Lavar a mão o quê, doido? Não, doido, tá de fumado, de mas traz. É ruim pra vida. Pulmão, tô com um cigarro. Isso aí, não, maluco. Não, bora que bora. Tô, tô, tô. Tem um lugar certo, pô. Tô aqui. Olha o outro ali passando ali no gaio ali, né? Gosta de um pau, lá você vê. Pô, vocês vão lavar a mão beirando ali, não? Eu não, bora, bora, doido. Vai. Lavar a mão o quê, doido? Não, doido, tá de fumado, doido, mas traz. É ruim pra vida. Pulmão, tô com um cigarro. Isso aí, maluco. Bora que bora. Tô, tô, tô. Eu vou tomando cabelinho ali de viadinho, ó. Qual é a sensação, Thiago, de pegar muito buriti? Boa, viu? Fazer muitas pipas. Muito, ó. Sou mato, ó. Mato. Marido. Sensação de pegar muito buriti. Olha, é uma sensação sujeira, de cansaço, de gosto, de sede, de fome. É, daí. Telefone tocando. Mulher atrás ligando, quase de ligar. Mulher quando começa a ligar, é pra parar, viu? É, você vê. Olha
cobrar. Mas vai ligar cobrar ainda. Ai, Deus. Só o mata. E aí, ó, galera, ó. Só um pipão, ó. Só as pipas doidas. Uma pipa mais doida que a outra, ó. Doida, doida. Um mais doido que a outra, maluco. Só os picos, ó. Isso é só pra começar. Só pra galera divertir. Esse doidão, né? A X Cruz. Outro X Cruz. Tá doido aí, ó. Doido, né? Olha as ali, ó, vai, umas crédito pra ver ali, ó. Olha aquela ali, ó. Doido. Isso. Tem mais ali, ó. Quero ali, ó. Ó, pode ver se pensa. Doido, ó. Essa é mais doida, ó. Mais ali, né? Ó, costeleta. Em cima, uma maçãzinha ali. E aí? Tá doida. Uma cruzinha ali. Símbolo da paz. Símbolo da paz aí. Olha isso aí. Aí as bichas. Doida. Aí. Curiti ali, ó. Doido. Curiti. Tá aí as pipas aí, ó, pra nós aí. Bora que bora, nós.